Você que acompanha o Lavras TV, é dia de festa aqui no Ademir Rocha Barbearia, porque grande Luiz Ademir está por aqui para bater um papo com a gente. São 25 anos de profissão, pelo menos em se tratando aqui dos trabalhos em Lavras. Me corrija se estiver errado. Queria que você fizesse, primeiro, parabéns, Ademir, por mais um empreendimento sensacional, por toda a sua visão, né, empreendedora, o empresário que você é. Parabéns, né, pela nova unidade, a quarta unidade sensacional aqui no bairro Jardim Glória. Queria que você começasse falando um pouquinho da sua história, relembrando a sua história, porque eu acho que é motivo de muito orgulho, né? Sim, eu cheguei em Lavras em 99 e iniciei como colaborador, né? E então já foi aí seus 25 anos por tudo, né? É uma trajetória aí de Ademir Rocha Barbearia, são 10 anos que eu criei essa marca. E aí a quarta unidade pegando essa região Jardim Glória, que é uma região que tem um potencial incrível, que são mais ou menos 27 mil habitantes nessa região aqui. Com essa unidade agora vai para 22 colaboradores. A agenda vem só diminuindo, né? Cada dia menos horários. Segunda-feira eu vou estar atendendo nessa loja agora. E terça na unidade 1. E quarta, quinta, sexta na 3. Aí a 2, que é a unidade próxima ao Gamo, por agora não vou estar atendendo lá mais. Como cliente e como parceiro aqui do Ademir, nesses quase um ano e meio, a gente pode assinar embaixo, porque realmente o trabalho é sensacional. Muito obrigado pela parceria, né, e sucesso, né, parabéns mais uma vez por tudo isso que você tem construído de maneira tão rica, tão sólida, né, consolidando cada vez mais aí a profissão. Eu que agradeço você pela parceria aí, que dure muitos anos ainda, e bola pra frente. Muito bom. Bom, e quem está aqui com a gente agora é o Thales, que acompanha já, né, já está no cast do Ademir há muito tempo. Conta um pouquinho da sua história em relação ao Ademir Rocha, esse padrão sensacional, né, essa maneira de trabalhar, né, o Thales, que a cada ano que passa cresce cada vez mais, um baita empreendedor que é o Ademir. Queria que você falasse um pouquinho dessa experiência sua com ele, há quanto tempo junto, e você que vem da Unidade 1 para cá, não é isso? É, primeiramente, boa noite, né? Mais uma vez é um prazer, uma honra estar falando com a equipe de vocês. Vários encontros aí, né? No ramo do esporte. É isso. E agora aqui ser presente aí no ramo profissional. É de imenso prazer, né? E de felicidade. É, eu tô com a Ademir aí desde 2020. A Ademir é um cara que tem uma mente visionária, né? Ele vai na contramão de todo mundo e não é à toa que construiu esse grande nome. Devido a tanto trabalho, tanto suor dele, né? Que mais de 20 anos aí de profissão. E é um cara que, além de excelente gestor, excelente patrão, né? Excelente profissional, é um cara que é um grande amigo de todos nós, né? Que somos colaboradores aí da barbearia, da marca, né? Da empresa Ademir Rocha. E fruto disso, eu tive o prazer de, quando eu entrei na empresa Ademir Rocha, trabalhei na unidade 2 durante um bom tempo. Aí, devido aí às características, comecei a atender na unidade 1. E agora, né, nessa nova unidade, numa área nova da cidade, e eu tô tendo mais uma oportunidade de estar vindo pra cá, saindo da unidade 1 e vindo aqui pra unidade 4. Não só eu, como o Eduardo aí também, que vai ajudar a gerenciar toda a equipe. E espero, né, a expectativa é das melhores, né, espero que possa dar certo, como vai dar certo, como devido a todas as outras. E aproveitando o gancho aí, contar aí com todo o apoio, né, da população dessa região da cidade. Vem nos prestigiar, tomar um café, vem conversar, que aqui é só prosa boa. E no mais é isso, pé no chão aí e executar o trabalho nosso bem feito, de qualidade, que é que ele preza, né. E olha quem também é cliente, Ademir Rocha. Ele, Marinho Benassi. Tudo bem, Marinho? Tudo bem, como é que estão as coisas? Prazer encontrá-lo aqui. Prazer. Queria que você falasse um pouquinho. Há quanto tempo é cliente do Ademir, com todo esse padrão de qualidade? Impressionante, né? O trabalho do Ademir, né? É impressionante. Eu sou cliente
há 10 anos, 10 anos já, do Ademir. Então eu acho que depois que ele começou a montar, né, essa estrutura toda, né, eu acho que é uma estrutura que revolucionou Lavras e que veio trazer para os clientes o que a clientela quer, né? Ele não quer só vir fazer a barba e pronto, não, ele quer ter um ambiente agradável, um ambiente legal, é um conforto, né? É, hoje se fala muito na estética legal, e, enfim, né? Eu acho que hoje nós homens estamos muito voltados também à estética, enfim. E eu acho que o Ademir atende todos esses requisitos para que o cliente saia daqui feliz, né? Então é mais uma unidade que ele está lançando, parabenizá-lo ao Ademir, né? O meu barbeiro era de outra unidade, veio para cá, então já me trouxe para cá, porque eu confio nele, né? Então, que é o Dudu. E, enfim, é isso aí. Desejar sucesso para essa unidade. Mais uma vez, eu tenho certeza que vai ser um sucesso, como todas são. Bom, pessoal, e quem está comigo aqui agora é o José Lucas. O Zé, não tem jeito. Ele é conhecido como Zé, que é gerente geral aqui do Grande Ademir. Tem essa responsabilidade muito grande, né? E a gente conversava aqui, a gente falou com o Ademir, ele contou um pouco da história de sucesso dele, Zé. São 22 colaboradores, né? Eu queria que você falasse um pouquinho disso, a gente até já abordou com a galera, Thales falou sobre isso, porque é uma turma sensacional, né, cara? Que vocês parece que vão lá e pinçam mesmo, tem que ter todo um perfil, né, para poder agregar, chegar realmente, se encaixar em todo esse padrão de qualidade do Ademir, não é isso? Exatamente. A gente sempre tenta, no processo de contratação, a gente tentar acertar temperamento, que acima de tudo a gente acredita demais, né? O ambiente ele tem que estar completo e tem vários tipos de temperamento. Com isso a gente tenta pincelar justamente o temperamento que está faltando em certo ambiente, que às vezes a gente tenta buscar sempre um equilíbrio, porque se você colocar sanguíneo demais no ambiente, vai dar sempre intriga. Então você tenta mesclar esse temperamento para na equipe ficar um ambiente agradável, ficar um ambiente familiar, né? E é justamente isso que durante tempos aí, anos, a gente vem buscando. Sempre quando eu tô com o Ademir, o Thiago fez esse papel. Quando vem minha vez, tô tentando sempre buscar, aperfeiçoar nesse ramo de temperamento, justamente para fazer contratações mais assertivas e trazer um resultado enorme para a equipe, né? A equipe hoje nossa, como você disse, é sensacional. Todo mundo, a gente fala que com o passar do tempo, a gente passa mais tempo na barbearia do que em casa. Isso aqui acaba virando uma família. Então, justamente, a partir desse ponto, a gente tenta montar o melhor cenário para a equipe conviver, para o Ademir conseguir ter essa gestão também, porque é muito importante, né? Olha, sou cliente do Ademir tem uns 10 anos, por aí, mais ou menos. Desde quando ele abriu a primeira, eu sempre fui cliente, eu comecei a ser cliente dele e não parei mais. Então, toda semana eu estou batendo cartão aí. E tá cada vez melhor, né? Abrindo mais uma, graças a Deus. Deus tem abençoado, ele é muito, né? Ele é merecedor, trabalhador, né? E tá cada vez inovando, sempre, cada vez mais. Eu desejo sucesso e tudo de bom, né? E que Deus abençoe aí o Ademir e todo mundo. Obrigado. Bom, e uma noite tão especial nessa inauguração, é claro que o Ademir vai trabalhar com quem agrega e muito a um evento desse tipo, desse peso, nessa envergadura. Por isso, Renato Pacheco tá por aqui. Bacana encontrar você. Fala um pouquinho sobre, primeiro sobre o Ademir, né, com esse sucesso, esse empreendedor sensacional que ele é. E também hoje, o que a galera vai dar aquela degustada aqui. Tudo bem? Tudo bem, você. Sou cliente desde a unidade 1 e estou na inauguração desde a unidade 2. Então essa é a nossa terceira inauguração. Quarta unidade, o Ademir, sem dúvida alguma, é referência de empreendedor, cara que acredita na cidade, né? E essa agora ficou boa demais, ficou do ladinho de casa aí e matou a pau. E hoje a gente tem a oportunidade de trazer um pouco de entradas, desde frios, queijos finos especiais, tarteletes, quiches, uns sanduichinhos de lombo com barbecue de goiabada e creme azedo, que é surreal, num brioche de cebola. E ainda tem uns salgados variados de coxinha, com uma piscina de catupiry, um espetinho de frango com uma geleia de pimenta, tá maravilhoso. A altura realmente do evento, bacana demais. E essa comodidade, né, do Ademir, que eu acho que é sensacional, né? Primeiro agora, com a localização em cantos específicos da cidade, né? Todo esse trabalho, essa visão dele para atender essa região da cidade.
tem um aplicativo, a facilidade hoje em dia dessa correria, né? Não tem como você se esquecer. Você mesmo vai lá, já faz o seu agendamento, isso tudo são coisas que vão agregando, né? Aí essa excelência desse padrão do Ademir, né, Renato? Sem sombra de dúvida. Para minha vida corrida, ele foi a solução dos meus problemas. Porque eu consigo deixar pré-agendado de 15, 20 dias. Até porque se não fizer isso, você não acha vaga também, né? Porque é concorridíssimo. Com ele é mais difícil. O aplicativo Minha Vida Secretária me confirma, não tem mais erro. Graças a Deus ele tem criado maneiras de solucionar o nosso problema enquanto cliente também.